Oi, pessoal. Olha, no episódio anterior, a Doroteia e eu começamos, assim, uma disputa, não é? Pra ver quem organizaria a melhor recepção de boas-vindas pro presidente dos Estados Azuis Unidos ou pra presidenta da República Cor-de-Rosa. Bom, só que aí eu acabei estragando, sem querer, estraguei o retrato da presidenta Rosália. E eu até coloquei um outro retrato no lugar que eu mesmo pintei, mas não ficou nadinha parecido com o original. Bom, eu não quero nem pensar no que a Doroteia e o Quelone vão fazer comigo quando souberem do que eu aprontei. Ai, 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 ai. Pronto, ficou isso. Ai, ai. Ludovico! Doroteia! Agora eu acho que ele realmente chamou a gente, não foi? Está tudo preparado, minha gente. Hã? Nossa primeira visita acabou de chegar. Acabou de chegar! Atenção, todo mundo! Oi, vejam só, é com imensa honra que eu, Quelônio, anuncio a chegada da arretada presidenta da República Cor-de-Rosa, Rosália Rosé! Olá! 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 Como vão? Olha que imenso prazer estar aqui nesse quintal pela primeira vez, que é tão famoso mundo afora! Famoso, eu estou completamente frito. Oi, falou! O que você falou? Oi, o que acontece? Bem-vinda! Você deve ser a Doroteia! Ah, a própria! Bem-vinda, presidenta! Obrigada! Ou seria bem-vinda, presidente? Chame como preferir! Presidenta ou presidenta? Como você preferir? Os dois estão no mesmo! Ah, eu prefiro presidenta! Ah, confesso que eu também prefiro! Fui designada pelo Quelônio. Oh, Quelônio. É para fazer a recepção de boas-vindas para a senhora. Oh, é. Que gentileza, linda. Ah, não é nada. É só... Pode sentar aqui, ó. Opa, opa. Tá confortável? Tô ótimo. É só um minutinho. Eu já vou. Presidenta. Quelônio. Fez boa viagem, fez. Nossa, maravilhosamente bem. Paramos 4 vezes. Olha, comi nas 4 vezes. Eita. Delícia, delícia. Eita, coisa boa. Coisa boa. Doroteia. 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 Vamos. Aqui, pronto. Ah, do outro lado. Aqui. Não, amor, o cartaz. Claro, aqui. Aqui tá em branco. Pergunta em rosa. Não escreveu nada. Aqui, tá lá. Bem-vinda, presidenta! Ai, mas que lindo, Doroteia, que lindo! Ai, obrigada! Obrigada, coisa linda! É só um minutinho, segura aí, Ludovico. Opa! Leva pra lá, por favor, vai! Eu levo. Anda lá. Obrigada, eu levo. Só sim. Um minutinho! Divertido aqui? É. Que delícia! Colorido, eita! Calma! É rosa! É rosa! Todos nós sabemos que existe uma cor que é a mais bonita de todas. Cor de rosa, né? Claro. Por isso, um país como a República Cor-de-Rosa só poderia mesmo ter uma presidenta tudo de bom chamada Rosália Rosé. E para demonstrar nossa felicidade em receber aqui, no Quintal da Cultura, uma autoridade de tamanha importância no mundo, eu vou apresentar o grito de guerra que eu fiz em homenagem à cor e à República Cor-de-Rosa. Vou ficar em pé. Força, coragem e determinação. Rosa representa o país que é campeão. Aqui na nossa nação não tem chorão. Rosa nem reclama quando leva um beliscão. Ui! Olê, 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 olá! Sou cor de rosa e ninguém vai me segurar. Olê, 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 olá! É rosa, ninguém vai me segurar. Olê, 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 olá! Sou cor de rosa, ninguém vai me segurar. Ah, muito bom, Doroteia. Muito bom, muito bom. Obrigada.
Obrigada! Obrigada, querida! Que nada! Ficou lindo, viu? É. Claro que se você tivesse feito um belo poema em homenagem à Cor Rosa e à República Cor-de-Rosa, teria sido bem melhor! Mas esse gritinho de guerra ficou bem bonitinho! Ups! Doroteia! Só um minutinho que eu vou matar a Rosa aqui! Um instantinho! Você tá? Oi, Quelônio. Doroteia, você não pesquisou que a presidenta Rosália adora versinhos? Ai, mas no meu gritinho de guerra também tinha uns versinhos assim. Ai, da próxima vez eu prometo que eu vou fazer uma poesia, tá? Uhum. É, mas eu sei de uma coisa que a dona presidenta vai adorar. Pois me diga logo! Que tal a senhora mostrar pro pessoal de casa a brincadeira oficial da República Cor-de-Rosa? Ótima ideia, Doroteia! Dei uma dentro. Olha, eu adoro divulgar a cultura do meu país. Ah, você me dá licença? Agora eu vou trocar de roupa pra ficar com uma roupa mais confortável pra poder brincar. Ai, vou trocar de roupa? Você quer me acompanhar? Ai, eu posso! Venha, venha ver tudo rosa. A minha valise é rosa. Mentira! Minha mala é rosa. Escova de dente! Caramba, caramba, bonitas, que nojo! Ah, a presidenta Rosália foi embora sem ver o Ela foi embora, é? Foi não. Ela só foi trocar de roupa, colocar uma coisa mais confortável. Ah, então quer dizer que ela continua aqui, não é? Uhum. Que bom. Olá! Vocês sabiam que as crianças do mundo inteiro brincam de pular elástico? Verdade! Olha, seja na China, Alemanha, Colômbia, todas as crianças gostam de brincar de pular elástico. Ah, vocês não conhecem? Mas eu vou aprender, né? Doroteia! Ô, Doroteia! Tá tudo bem. Tá tudo. Olha, é uma brincadeira divertida. Você pode brincar sozinho ou com seus amigos, que é o ideal, certo? Então vamos lá. Ludovico! Ludovico, vem aqui, Ludovico! Sou eu, mas foi sem querer. Foi completamente sem querer. Foi um acidente. Acontece, sabe? Não, Ludovico. Eu preciso da sua ajuda. Eu ajudo. Eu ajudo. Eu tenho pano, água, sabão e muita boa vontade. A gente vai consertar isso. Não, Ludovico, eu preciso da sua ajuda pra gente poder ter um espaço aqui e poder montar a brincadeira do elástico! Eita, presidenta! Ai. Pronto! Então vamos! Então vamos lá! Os dois se posicionem frente a frente! Tá. Isso. Uma distancinha de 1,5 metro. Um metro e meio, isso. Agora precisa... Não, volta pro quadro. Aqui. Isso. Agora, a distância de 1,5 metro, vamos ouvir. Ah. Agora eu preciso do elástico. Cadê o elástico? Doroteia, cadê o elástico? Ai, cadê o elástico? Doroteia, calma. Doroteia, meu amor. Elástico. Não, Doroteia. Doroteia, meu amor. Doroteia, querida, cadê o elástico? Você precisa pegar o elástico. Dá licença, presidente. Posso ajudar? Fica à vontade. O elástico, na verdade, ele tá aqui, ó. É só puxar assim. A gente... Ai, Ludovico! Ai, desculpa, tô tentando ajudar. O elástico! É o elástico. Muito bem, muito que bem. Agora, nós vamos fazer assim. Coloque sobre você, isso, e Doroteia, coloque também. Perfeito. Venha para cá, Doroteia. E, isso. Aqui. Bom, vamos lá. Isso, muito bem. Agora, eu vou realizar uma série de movimentos, tá? Presta atenção, certo? Vamos lá. Primeira posição. Vamos me acompanhar. E pulei um, e pulei dois, e pulei três, e pulei quatro, e virei, e coisei, e fui! Boa! Pronto! Alguém quer brincar? Eu posso tentar! Claro que pode! Só um minutinho, pera só um pouquinho. Vem aqui. Ai, que é, Doroteia? Então, Ludovico, deixa eu te explicar. É que, na verdade, você não pode, sabe por quê? Por quê? Porque apenas quem tem o espírito cor-de-rosa é que pode brincar de elástico, entendeu? Você não pode... Não é verdade, querida presidenta? Fala pra ele, fala. O quê, meu amor? Que não pode, porque ele não tem espírito rosa.
É verdade, Ludovico. Mas, Doroteia, Ludovico pode ao menos tentar. É? Claro. Ludovico pode ao menos tentar, claro. Em cima. Assim. Virou. Cruzou. Eu posso ir na próxima fase? Claro que pode, Doroteia. Vamos para a fase 2. Um salto. Uau, excelente. Boa sorte. Muito bem. Deixa eu ver. E fora. E fora. E em cima. E fora. Cruzou. Passou! Oh. Que maravilha! Muito bom! Que maravilha! Parabéns! Obrigado, obrigado! Parabéns! Viu só, Doroteia? Fiz os movimentos todos sem nenhum erro. Eu consegui! Olha, será que eu posso tentar agora? Pode! Ludovico, você parece um verdadeiro cidadão da República Cor-de-Rosa. Parabéns! Nossa, obrigado, presidente. É uma honra ouvir isso da senhora. Obrigado mesmo. Vamos lá, Doroteia? Já vai. Por favor. Claro. Aqui. Pronto, ótimo. Vamos lá. Começamos aqui, né? Isso aqui embaixo. Vamos lá, Doroteia. Boa sorte. Ah, não. Tá muito baixo. Eu sou profissional. É mais alto. Eu acho melhor nós começarmos nessa altura, Doroteia. É melhor, é. Não, fica tranquila. Fica tranquila, eu tenho DRT de pular elástico. Pode puxar mais pra cima, vai. Essa altura tá bom, Doroteia. É o máximo que nós vamos fazer, porque a brincadeira começa com nível 1. Não. Pode ser mais alto. Eu sou profissional, eu vou mais alto que o Ludovico. Vamos lá, então. Ensinar pra vocês como é que pula elástico, né? Vai, Doroteia. Do lado azul, por favor. Sai. Pronto. Ô, presidenta, tudo bem? Você tá vendo só? Não era pra ser assim. Bom, enfim, vamos lá continuando a recepção. Excelentíssima presidenta, eu tenho uma surpresa para a senhora. Surpresa? Ai, não. Eu gostaria de lhe mostrar... Carambolitas, ai não, pessoal. A Doroteia vai mostrar o retrato da presidenta Rosália que eu pintei. Mas aí ela vai ficar horrorizada quando vir. E ainda por cima, todo mundo vai descobrir que fui eu que estraguei o retrato original. Ai, quer saber se eu vou conseguir escapar dessa? Quer saber? Então não perca o próximo bloco. Bom, pessoal, no bloco anterior, a Doroteia fez a recepção de boas-vindas para a presidenta da República Cor-de-Rosa. E agora ela está prestes a mostrar o retrato que eu pintei da presidenta Rosália. É o retrato. Bom, eu não sei se vocês se lembram, mas eu dei uma estragadinha, assim, mais ou menos uma estragadinha no retrato original. E aí eu coloquei o outro que eu fiz no lugar. Só que não ficou bom. Ah, não ficou bom. Eu não quero nem ver o que todos vão fazer quando descobrirem a lambança que eu aprontei. Eu tenho que dar um jeito de escapar dessa. Ludovico. Muito bem.
Dando continuidade à recepção de boas-vindas, excelentíssima presidenta Rosália Rosé. Eu tenho uma surpresa para a senhora. Uma surpresa? Ai, não! Eu gostaria de lhe mostrar... mostrar a ótima suíte presidencial que a Doroteia deixou arrumadinha para a senhora. Olha que carinho. Não é nada disso. Não é nada disso, não é só isso. Porque também tem, na suíte tem uma banheira de hidromassagem, uma cama grande, macia, tudo pra senhora descansar da viagem, que foi cansativa, né? Fica quieto. Olha, mas Helena, eu agradeço enormemente, sabe por quê? Eu tô precisando de uma boa cama, um bom banho, porque olha, essa viagem foi cansativa. Ops, né? Essa viagem foi muito cansativa, verdade, menina? Olha, Aquelônio, você não se importa que eu me ausente um pouquinho? Oxi, mas é claro que não. Eita, Doroteia, por favor. Leve a presidenta Rosália pra suíte presidencial, Andy. Levo sim, Quelônio. Dá licença. A surpresa fica pra depois, né? Ah, tudo bem. Eu tô precisando descansar agora, sabe, meu amor? Nem fitness eu vou fazer. Não, Até enjoei. Descansa. Vai descansar. Sem pressa, presidenta. Caramba, Letícia. Pelo menos a presidenta não viu o quadro que eu pintei. Bom, agora eu tenho mais um tempinho pra conseguir escapar dessa enrascada. Deixa eu ver. Atenção, Ludovico! É com imenso orgulho que eu anuncio a chegada do arretado presidente dos Estados Azuis Unidos, Azulino Anil! E aí, meu camaradinho Aquelônio, beleza? Beleza! E você deve ser o Ludovico! Sim, excelência, sou e eu aí, mesmo! Suave da nave? Tranquilo no assino! Legal no Bananal? De boa na lagoa! Gostei! Presidente, o Aquelônio designou a mim para fazer a recepção de boas-vindas de sua excelência! Ah, garoto! Show de bola! Legal, eu vou pegar porque eu não decorei. Tá bom? Tá. Já bem-vindo, presidente! Ah, irado, hein? Legal, né? É tinta guache. Peraí, agora tem o discurso também. É de discurso? Eu fiz um discurso lindo. Ah, é discurso. Pigarro. Feliz é o país que tem o privilégio de ter como presidente o excelentíssimo presidente Azulino Anil. Tá acompanhando, né? E para demonstrar a alegria que nós, do Quintal da Cultura, sentimos em termos o seu país como amigo, vou declamar o poema que fiz em homenagem ao seu estimado país. Ah, esse é o poema. Vai, tá acompanhando. Vai, agora é o poema. O azul deixa o céu bem mais bonito. O céu que é imenso e infinito, como os lindos campos floridos dos Estados Azuis Unidos. Oh, como é sábia esta nação, pois come muita salada e bebe água de montão. É chocante, né? Da hora esse poema aí. Da hora, obrigado. Que bom que o senhor gostou, presidente. Eu tava esperando assim, um daqueles gritos de guerra bem animados. Mas esses versinhos até que foram legais. Foram. Presidente, com sua licença, eu poderia falar um minutinho com o Ludovico? Ah, tranquilex. Ludovico, por favor. Nossa, esse cara é legal. Oi, Kelani, o que foi? Ludovico. Oi. Você não pesquisou que o presidente Azulino não gosta de poemas? Não gosta? Ai, que fora, hein? Mas eu sei de uma coisa que eu acho que ele vai curtir. Simbora. Tá, já foi. Presidente, eu sei de uma coisa que o senhor vai curtir muito. O quê? Que tal ensinar pro pessoal de casa a brincadeira oficial dos Estados Azuis Unidos? Agora! Aí conhece! Mandou bem, garoto! Beleza, mandou bem, garoto! Eu vou pegar e deixa eu pegar as peças. Vai me ajudar? E vou pegar lá o resto. Tá. Pessoal, pra jogar futebol de botão ou futebol de mesa, você vai precisar de uma mesa. Pode ser uma mesa que nem essa aqui, ó.
que imita um campo de futebol de verdade. Mas se você não tiver, não tem problema nenhum, porque futebol de botão dá pra jogar até no chão. O importante é ter... os botões. Os goleiros. As traves. As paletas. Ah, tá vindo aí. Fez cotinha, né? E a bola! Tá faltando mais alguma coisa. E o adversário. Claro, garoto, o adversário mandou bem. Pode ser eu. Só se for agora. Pode, então vamos brincar. Ah, bora lá. Essa partida eu quero ver. Existem várias regras diferentes pra jogar futebol de botão. Mas a que eu prefiro é a regra dos 12 toques. Onde cada botão pode dar 3 toques por jogada. 1, 2, 3. E cada equipe pode dar 12 toques. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Boa! 12. Pra chutar, você tem que... A bola tem que estar no campo do adversário, não é? E você tem que falar que vai chutar. Tem que avisar. Pronto! Pronto? Tá lá! Aí o teu adversário ajeita o goleiro e você chuta. Já vai. Quase! Quase! Aí depois é só correr pro abraço quando você fizer o gol. Agora a bola é minha, meu. É minha, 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 minha. Nossa. Eita, Ludovico, tá mal, hein? Bom lançamento, bom lançamento. Ultra! Fora! Foi sorte! Oi! Quelônio! Oi! Lindia! Ô, Ludovico! Oi. Que história foi aquela de você não me deixar mostrar o retrato? Doroteia! Oi! Oi! Doroteia, preste atenção! É o Azulino Anil, presidente dos Estados Azuis Unidos! Que chato, que vergonha. Desculpa! Eu acabei interrompendo, né, seu presidente? Eita! Doroteia! Se aprume! Presidente! Doroteia, não tem problema nenhum. O Ludovico vai até gostar, porque ele não aguenta mais tomar tanto gol. Ah, garoto! Você não quer jogar com a gente, não? O quê? A Doroteia... Agora foi engraçado! A Doroteia jogando! Não imagina! Ela não sabe jogar nem com o pé, nem com a mão e nem de jeito nenhum, imagina! Ô, Ludovico! Oi? O presidente tá falando comigo, não tá falando com você não, tá? Ah. Eu vou aceitar, sim! Ah, beleza! Vem disputar uma partida aqui com o Ludovico! Chega mais! Ah, tá bom! Ludovico, você agora vai ver quem é que não sabe jogar. Você quer jogar comigo? Não. No caso, é contra a minha, do lado de lá. Ah, oi! Desculpa aí. Paleta, adorou, adorou paleta. Paleta! Obrigada. Ok. Tá, então vai, vai. Arruma, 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 arruma. Esse é seu, esse é seu. Tchau, tchau. Esse é meu. Tá no seu. E... gol! Deve ter sido assim, um pouco sem querer, não é? Irado, irado, pelo chute, Doro! Sem querer? Não, não foi sem querer, mas foi sorte, claro que foi sorte. Ah,
você é uma verdadeira craque! Joga como uma cidadã dos Estados Azuis Unidos! Ah, parabéns! Da hora! Também! Jogo encerrado! Acabou, o juiz apita, acabou o jogo! Muito obrigado, até o presidente Azulino Anil agradece seu empenho em divulgar o esporte oficial dos Estados Azuis Unidos. Agora, obrigado! Doroteia, se eu fosse você, eu pensava seriamente em me tornar jogadora profissional, não é não? Muito boa, joga muito! Ô, senhor presidente! Eu vou pensar mesmo! Vai pensar? Então, olha, parabéns! Vai pensar no assunto, vai pensar, mas vai pensar lá longe, que eu tenho que terminar a recepção de boas-vindas ao presidente. Tá bem? Que coisa! Recepção? Ó, presidente, continuando a recepção de boas-vindas. Por favor, posicione-se. O cerimonial. Presidente, eu gostaria de lhe apresentar uma maravilhosa surpresa. Eu adoro surpresa. Então, eu gostaria de lhe mostrar... Dá licença, não me assusta, não atrapalha. Por favor. Por favor. Que coisa. Bom, continuando a surpresa, presidente. Eu gostaria de lhe mostrar... A suíte presidencial foi preparada pro senhor. Nossa, tem uma cama tão fofinha. O senhor vai gostar. Não é isso, Doroteia. Não precisa se incomodar, não. Porque eu não quero ir pra minha suíte agora, não. Pode ficar tranquilo. Eu só quero tomar um banho. Vai ficar cheiroso. Um banho? Não, mas o meu desodorante ainda não venceu. Eu vou deixar pra tomar esse banhão aí mais tarde, tá legal? O senhor não quer, de repente, dormir um bocadinho, ter bons sonhos? Boa ideia. É. Gostei. Não, mas é que eu vim dormindo a viagem toda, eu tô super descansado. O senhor tem certeza? Certeza absoluta, eu tô acordadão. Doroteia, me dá licença. Para de atrapalhar o presidente. Que coisa! Bom, eu vou em frente. Presidente, continuando a cerimônia, falando da surpresa, né? Presidente, eu gostaria de lhe mostrar... O que eu faço agora? Eu não posso deixar o Ludovico mostrar pro presidente Azulino o retrato que eu mesma pintei dele. É porque tá um horror. E aí ele vai me odiar. Então, e além disso, o Quelônio não vai me perdoar quando descobrir que eu estraguei o original. Bom, se você quiser saber como é que essa história continua, não perca o próximo episódio de O Acordo de Paz, aqui no Era Uma Vez no Quintal.